Pessoal, sejam bem-vindos ao canal Maravilhas do Nordeste. Estamos na nossa querida Brejão, Pernambuco. Hoje, 10 de março de 2024. Estamos aqui na nossa tradicional Feira Livre de Brejão. Vai deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Você que é novo, está chegando agora, se inscreva e ative o sininho das notificações. É isso aí, gente. Vamos dar um giro pela Feira Livre de Brejão. Hoje tem novidades, viu? Daqui a pouquinho estarei passando todas as novidades hoje para você. Então valeu, pessoal, nos acompanhe. Bom dia, Manuel, meu patrão. Bom dia, Paulo. Tudo bom, meu irmão? Graças a Deus. Graças a Deus, vamos aí. Mais um domingo. Graças a Deus, né, meu Deus? Deus na frente. É isso aí, já vendeu a carne toda? Já acabei toda, meu irmão. Isso aí. Foi rapidinho. Um pouco de primeira. Olha. Aí não esquenta tanto, não, meu. É verdade. Primeiro, mas a mercadoria é boa. Tem que botar a mercadoria para o pessoal. Só o posto ali de fogo. É verdade. Mercadoria boa, não importa o preço, importa a qualidade. Entendeu? Importa a qualidade. Eu sou assim, eu vou na qualidade do animal, o preço não. É verdade. Nós vamos mudar quando eu vou com os clientes. Isso mesmo. É assim, sempre é assim, é só vitória. É tanto que já no sábado você já vende todinha. Com certeza, tem muita carne no sábado. E a gente tem que encomendar, senão você é um dos meus fregueses na medida. É, obrigado, viu, Manoel? Como encomenda, eu sempre deixo, só de primeira, qualidade. Obrigado. Valeu, Manoel. Vai mandar um abraço hoje pra quem, Manoel? Vou mandar um abraço pra minha família. Meu irmão é bom em São Paulo, para a Regi, para todos os meus familiares, para você também e todos os meus clientes. Obrigado. Deus abençoe a todos. Um abraço para o nosso amigo Beto, lá em São Paulo. Beto também, Beto, Dona Cinto, seu Chico, são pessoas excelentes. Isso aí, meu filho. É isso. E todos os inscritos também, viu? E todos os inscritos do canal, é verdade. Para dar uma força no canal aí, o YouTube vai estar crescendo com fé em Deus. Se Deus quiser. Mas chega lá, né? Deus quiser. Deus abençoe sempre. Valeu, Manoel. Valeu, um abraço. Olha aí, pessoal, estamos aqui na Sombra do Brejão, mercado público. E vamos ver como é que está hoje aqui o movimento e saber também do preço, né, das carnes. E aqui a carne suína, carne de porco, o nosso amigo Damião. Bom dia, Damião. Amém, Damião. Ô, Damião, qual é o preço da carne hoje? Está de R$14,00, Fabaí. R$14,00 a carne de porco. Primeira qualidade aí, primeira qualidade. Extra, extra, é isso aí. Até comprou a minha aqui. Foi. Meu pai comprou, acabou de comprar você aqui também, a carne também. R$14,00, você pode comprar. É isso aí, Damião. Eu tenho leite a R$2,50 o litro. R$2,50 o litro, né? É, R$2,00 é R$5,00. Muito bem, Damião. Ali na banca, tem 10 litros que nós vendemos. Muito bem, Damião. Ô, Damião, vai quem precisar do leite da semana de comprar leite, só ligar pra você, né? Só ligar, 981-101097. Ligou, tá na porta. Isso aí, Damião. Depois de 7 horas, eu tô aí na rua vendendo leite no nosso Senhor Jesus, primeiramente, se Deus as coisas. Isso aí, amém. Manda um bom dia pra todo mundo aí, tá? Valeu, Damião. Um abraço pra você e sua família. Valeu, Fábio. Um abraço pra todos os nossos inscritos do canal. Valeu, Damião. Bom dia, viu? Deixa o like aí pro canal de Fábio. Sempre conseguir mais ainda, através do canal dele que viu os clientes pra nós. Isso aí, Damião. Obrigado, Fábio. Valeu, um abraço, viu? Tamo junto. Olha aí, gente, olha a carne de boi, carne bovina. Meu amigo Damião, bom dia. Joia, qual o preço hoje da carne? R$20,00, gente, olha aí, ó. Carne extra de qualidade, R$20,00 aqui com o nosso amigo Damião, diretamente com a sopa de carne de Brejão. É isso, Damião. É isso aí. Valeu, meu filho, valeu. E a 17? Olha aí, gente, R$20,00 e 17. Coisa boa, essa aqui, filho. Essa aqui é R$17,00, né? R$17,00. E essa daqui? 20. É 20. É, coisa boa, não tem coisa boa. Boa, extra, extra. Extra mesmo, é. Extra mesmo, ó. Aí é com o nosso amigo aqui, ó. Nosso amigo Carlos. Carlos de Terezinha. Carlos de Terezinha. Valeu, meu patrão. Tamo junto. Valeu, valeu. Olha aí, pessoal, vamos dar um giro agora pela Feira Livre aqui de Brejão. Vai deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Maravilha do Nordeste aqui na Feira Livre de Brejão. Fala com nossos amigos aqui. Bom dia, Marcos. Bom dia, Gabriela, tudo bom? Vamos ver o preço hoje da batata inglesa, qual o preço? R$5,00. R$5,00, batata inglesa. E a cenoura, qual o preço? R$7,00. R$7,00.
E agora vamos saber o preço do pimentão. Pimentão, R$1 unidade. É isso aí, gente. Diretamente da Feira de Ribeirão. Vamos dar um giro. Vamos passar por aqui também. Aqui na manga da nossa amiga Sara. Olha, focada, olho bolo, olho doce. Bom dia, Sara, tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Bom, Fábio. Ô, meu amigo, como é que você tá? Tudo bonzinho? Tudo bonzinho, tudo na paz. Primeira. Vamos mandar um abraço hoje pra alguém? Não. Pra toda a família, né? Todo tipo comerciante, né? Todo comerciante tá vendendo. Isso. Seja feliz, Deus abençoe cada um. Muito vendendo, bem. Né? Valeu, um bom domingo pro senhor, viu? Valeu, Sara, um abraço pra Claudinha, toda a família, viu? Isso aí, tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Vamos continuar nosso giro aqui pela Feira Livre de Brejão. Olha, ovos de galinha, caipira, galinha capoeira. Esse é o original. Bom dia, tudo bom? Bom dia. Opa, tudo bom? Qual é o preço dos ovos? R$12. Olha aí, gente. É galinha caipira, verdadeira capoeira essa aqui, né? Isso aí, ó. Diretamente aqui. Tudo bonzinho? Um abraço para toda a sua família. Nosso amigo João lá da Lanchonete Teixeira, viu? Um abraço, viu? Olha o leite. Olha ele aqui, ó, Damião. Eu aqui, ó. Aí, Damião, bom dia. É só 2,50 o litro, viu? 2,50, né? 2 litros é R$5. Olha aí, tá vendo? Primeira, ó, nosso amigo já vai comprando aqui, ó. É, essa aqui é a nossa amiga, é inscrito no canal, viu? É isso aí. Eu meto o dedo. É isso aí, deixa o like, é isso aí. Deixa o like, porque é bom ver atrás assim, ó. Olha, tá vendo aí, gente? Valeu, um abraço pra vocês. Valeu, valeu. Que calha com o Beijão, todo mundo fizeram, é a mulher de lei, que ele ficou no mundo. É isso aí, nossa amiga Ana Célia, é isso aí. Até para o filho da mãe? É. É isso aí, meu amigo Eduardo, um abraço para você e toda a família, viu? Obrigado pro dia das mães, saúde, pai. Obrigada. E tudo desse cabo aqui, viu? Mas valeu, Eduardo, meu patrão. Valeu, meu filho, bom dia para você e toda a família, viu? Ok. Tamo junto sempre. Nossa amiga Ana Célia tem bolos, doces. É doce de mamão. Aqui mais bolo. Não falta não, só falta o café que ele não trouxe. É, olha. Só não tem salgados hoje, né? Bolo de salgado acabou, qualquer tempo. Acabou, tá vendo? Isso quer dizer que o cliente tá gostando e tá vindo comprar. Não é isso? Verdade, é. Tá vendo aí? Dê seu número para quem quiser, durante a semana, ligar para você e encomendar. 981-51-84-59. Muito bem. Um bom domingo para você, viu? É, ligou, chegou. Bom domingo para você. Pra tchau, tchau. Você também. Obrigada. Quer mandar algum abraço? Um abraço pra todos, né? Todos daqui, os esperando, pra meus familiares lá em Aracaju, que estão curtindo, viu? Muito bem, um abraço Ceará, pra todos. Ceará e pra vocês. Tá bom, muito obrigado, Ana Célia. Um abraço. Obrigada, prazer também. Nossos amigos Naldo e nosso amigo Gel, bom dia, tudo bom? Tudo joinha. Aproveitando que estou encontrando os amigos aqui, mandando um abraço para toda a família Siqueira, Antônio, Marineide, Edivalda. É muita gente, graças a Deus, a família grande. Uma família de gente. Isso. Irmão, Carlinhos, segue a gente. Uma família de gente boa, a família Siqueira. Mas faz de conta que é nossos familiares também. Né? A gente sempre está junto. E é por aí, né, meu patrão? E é isso aí, Mazarope e o nosso amigo Capitão. Capitão tá em casa. Tá? Tá. Capitão e Mazarope é do canal, canal Amanhecer no Campo Oficial. É isso aí, ó. Já viu, gente? E nosso amigo Gel também, por aqui. Todos os domingos, fazendo a feirinha aqui. Todo domingo, se quiser. É isso aí. Nessa hora nós estamos. Vamos descendo pra casa já. É isso aí. Tá. Pra nós. Muito bem. Em breve a gente vai fazer uma pescaria, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Comer um pirãozinho na beira do rio. Comer um pirãozinho lá na beira do rio, se Deus quiser. Valeu, um abraço pra vocês, um abraço pra toda a família e bom domingo. Obrigado, também. Olá, gente. Vamos saber o preço do pepino. Bom dia, meu patrão. Qual é o preço do pepino? Ah, vive, cara. Qual é o preço do pepino? O pepino. Pera, o pepino é quanto? R$1,50, Fábio, bom dia. Bom dia, R$1,50, gente, nosso amigo. Beleza, Fábio, bom dia. E a esposa, tudo bom? Hoje o Brejão tá em festa, né? Hoje o Brejão tá em festa. Hoje a gente vai marcar presença, sim, aqui, se Deus quiser. Vai tomar junto, tá? É isso aí, ó. Hoje vai ter Laírton, Rafaela Santos, Priscila Senna e Leonardo Santos. Leonardo Santos, que é aqui de Brejão. Só a banda boa mesmo. Aí, hoje vai estar show de bola. Na festa de emancipação política da nossa querida Brejão. 66 anos de emancipação política. Valeu, Fábio. Valeu, tamo junto. Nós tamo junto. O Machado da gente tá por aí, né, meu patrão? É nóis. Valeu, valeu. Você, um abraço pra sua mãe, Dona Maria das Dores. Um abraço. E toda a sua família, viu? Obrigado. Valeu, valeu. Um abraço pra vocês todos. Valeu, cuidado que me deram banho pra as feiras.
Olha aí, gente. Olha o preço, compra essa banana. Tá de R$5,00, mano. R$5,00, olha aí. Valeu, Célio, um abraço. Valeu, amigo. Olha o inhame, pessoal. R$8,00 o inhame. Aqui na banca do nosso amigo Ica. E o abacaxi, 3 abacaxi por R$10,00. Olha aí. 3 por R$10,00, meu patrão. Olha ele aqui, chegou. Primeiro, meu chefe. Tudo bom, meu patrão. Olha, graças a Deus. Primeirinha. Olha na boa de R$15,00 a dúzia. Olha, R$15,00 a dúzia, banana. É isso aí. E aqui a dúzia da banana é quanto? R$4,00 a dúzia dessa aqui, viu? Essa daqui é R$4,00. Essa aqui é 3 por 10, meu patrão. 3 por 10. É isso aí, com nosso amigo Ica aqui em Brejão, Pernambuco. Olha o tomate, R$7,00 o tomate. Nossos amigos aqui, feirantes. Tudo bom, meu patrão, Joinha? Beleza. Primeira. E o repolho, qual o preço? Repolho, R$6,00 o quilo. R$6,00 o quilo do repolho. E o chuchu? Chuchu, R$2,00. R$2,00 o chuchu, é isso aí, gente. Vai deixando lá, compartilhando com os amigos e familiares. Estamos na Feira Livre de Brejão. Domingo, 10 de março de 2024. Nosso amigo Toninho está por ali também. É o nosso amigo Toninho. É isso aí, gente. Vai deixando e compartilhando. Vai deixando like e compartilhando. Olha o preço da uva. Olha o preço da uva, chefe. R$15,00 a uva extra. Está aqui com o nosso amigo Toninho. É isso aí. A primeira Ica. Ica Carlos e Estela. Valeu. Bom dia para vocês. Olha aí, gente. Temperos e ervas. Variedade de ervas e temperos aqui para você. Preparar sua comida, fazer aquele chazinho. É isso aí, totalmente natura, né? Natural. É isso aí. Agora sim, agora vai. E aí, como é que tá tudo hoje? Primeiro. Vem pra banquinho do tempero, viu? É isso aí. Tempero, o Lisboa, tamo aqui. Tamo aqui. Valeu, um abraço pra vocês. Olá, bom dia. Oi, Fábio. Hoje eu estou aqui na Feira Livre de Brejão, Maravilha do Nordeste. E hoje eu quero dar um abraço para minha família, meninas, Ivonete, Miguel, todo mundo que está assistindo. O meu abraço para a Tata, para a Leite, Pepeu, a minha irmã Terezinha Neide, todos que estão assistindo a Maravilha do Nordeste. Um beijo para todos. E um abraço para vocês. Isso, obrigado. Um abraço para toda a família, viu? E um bom domingo. Tchau. Olha aí, pessoal, chegamos na banca da tapioca. Olá, bom dia. Tudo bonzinho. Olha aí, gente, olha as tapiocas. Olha aí, coco seco. Vamos passar agora e falar com o nosso amigo Paulo. Valeu, Paulo, bom dia. Tudo bonzinho? Tudo bom, graças a Deus. Olha aí, gente, olha a tapioca, olha a massa. Olha o doce, olha o coco ralado. Hoje a gente vai levar coco e massa, viu? Vamos lá, vamos fazer as compras por aqui também. Tudo joia, né, Paulo? Tudo bom? É isso aí, pessoal. Vai, o pessoal todo aqui na espera, nossos clientes estão aqui. É isso aí, tapioca, beiju, massa. E doces é com o nosso amigo Paulo e família, diretamente aqui da Feira Livre de Brejão. E o docinho também, é. E o docinho, é isso aí. O doce é de quanto? De 5 de 10. De 5 de 10. Vem cá, rapadura. É isso aí. Vamos mostrar ali de pertinho. Vamos lá. Não tem obrigação, vender, né? Olha aí, ó, o docinho, ó. Esse maiorzinho aqui é de 10, né? É. Esse aqui é de 5. É. E também tem a cocada recheada ali, ó. Eita, delícia. Correr a cocada. É isso aí, com o nosso amigo Paulo. Valeu, Paulo. Um abraço pra vocês, Paulo. Bom dia, Galego. Bom dia, Fábio, meu amigo. Tudo jóia, meu patrão. Todo o pessoal lindo aí de Maravilha, o Nordeste aí, ó. Galego do Chinelo, dia 10 de março. Março aqui em Brejão, mais uma vez, é um domingão. Bora, meu povo, vamos conferir novos preços que o Galego teve essa semana. Muito bem. Achei mais, hein? Bora. Vamos conferir, vamos lá. Mangotezinho aqui, Fabá. R$9,99, hein? R$9,99. Bonezinho de 20 conto. Quem assiste o canal aí só paga 18, viu? Olha aí, gente. Vinha, diga que assistiu o canal, que vai ter aquele desconto. Aí, ó, todas as cores, por favor. Todas as cores, ó. Muito, bastante aí, viu? Olha. Uma variedade. Tem também mais aqui os mangotes. Olha aqui, ó. Mais mangotes aqui, ó. Isso. Tem mais bonés por aqui. As meias. Olha, as meias, R$10 na aprovação. São talvez. Três pares, né? É, três pares mesmo. Três pares, olha. Quando não, R$10. Isso. E aqui as queridinhas. Olha aqui, fábrica tem o quê? Tem preço e qualidade. R$9,99, viu? Olha aí, gente. É isso aí, preço e qualidade, né? R$10 aí. Olha aí. Olha aí, gente. Essa semana as sandálias estão lindas, viu? Olha. Eita, galera. E então essa verdinha aqui combinou, hein? Olha, gente, olha.
Que maravilha. Olha aqui, e meu amigo, aqui, ó, do Ama aqui, ó, pra vocês, meus amigos. É, aí, olha aí, ó. Esse também tá top, este aí. Olha, coisa chica aí, hein? Só paga R$9,99. Lembrando pra vocês que o galego também vende em atacado, viu? Procura o galego que aí nós vende 50 par, 100 par, 200, 300. E tem aquele preço especial. O contato dele é 981-524988. Ligou, chegou. Ligou, não chegou. Cobra taxa nenhuma, nós leva até o cliente. Manda na Ivan aí, só ligar, nós manda no interesse certo. Quer dizer, galera, que se eu tiver em Galinhos, se eu morar em Galinhos e assistir o vídeo e querer comprar você em grosso, só é ligar, ligou, pra você, e você manda pra lá. Já manda pra lá. Já não tem, precisa nem sair de casa. Não precisa nem sair de casa. Vamos aí, gente. Já manda nós em mala certinho. Vocês para pagamento aí no Pix aí, nós já manda direto pra vocês. Ah, vão aí. Muito bem. Sem ter nem trabalho de ir pra Bom Conselho buscar. Isso. Se vocês quiserem 50 par, 30 par, 100, 200, pode ligar pra mim. Aí liga um dia antes, nós combina certinho, mala tudo certinho. Envia o Pix pra mim e nós manda a embalagem. Muito bem, olha aí, pessoal. Não só de Galinhos, como qualquer cidade da região. Aqui eu tô vendendo ela de R$10 aqui, ó. Mas se vocês pegarem nem atacado, eu tenho um preço, viu? Um preço especial, nem atacado. Pode ligar pra mim. Muito bem. Aqui na lateral, vai. Olha, aqui também na chinela lateral. Chinela aqui assim, ó. Bastante chinela, viu? Entendi. Olha aí, ó. É isso aí, tá vendo aí a nossa loja móvel do Galego aqui. Aqui, ó. Vamos mostrar mais produtos aqui. Santarinha e Potinho também, ó. As infantis. Tem criancinha ali atrás, ó. É. Mesmo preço. Ligou, mesmo preço, chegou. Né? Aqui, ó. Vocês para vir pra festa hoje aí, ó. Caiaque, ó. Preço barato. Era 50 por 40 reais que assiste o canal, viu, Fábio? Tá vendo aí? 40 reais. E esse é bom, viu? Sabonete. Olha que cheiroso, ó. O sabonete. São quantas unidades? 5 unidades por 25 reais. Olha. Aí, primeiro. Bora, mulher. Tá esperando o quê? Bora. Vamos se perfumar. Vamos tomar banho de sabonetinho da Natura. Isso. As mulheres que tomam banho com esse sabonete da Natura não querem esses mercados mais, não. Só quer esse. Show de bola, viu? Isso é verdade. Tem aqui, Fábio, mais meia aqui, ó. Vamos mostrar. Mais meias por aqui. Boa, três passos por 10 também, né? Cano curto aqui, viu? Três passos por 10. Né? Ó. 10. Cano longo, ó. Isso. E, ó. E aqui é sandália, Fábio, da Coca-Cola, viu? Ó. Da Coca. Olha aí, gente. Olha, esse é bom aqui, ó. Não é colada não, gente. Ó. Não é. Mesmo jeito, é uma réplica, mesmo jeito da original. A original tem o um nome aqui, Coca-Cola. E essa é a réplica, mesmo jeito, ó. Mesmo jeitinho, é. Só paga essa... R$30. R$30, ó. A original é 80 e pouco real. E tem outros modelos também, outras cores aqui, ó. Tem outras cores também aqui, viu? Ó. Essa é bonita, viu? Essa é bonita, viu? É. É isso aí, nosso amigo assim, galego, viu? É preparado. Aí, ó. Bonita aí a barraquinha do Galego aí, ó. A loja móvel. A loja móvel do Galego. Loja, viu? Ligou, chegou. Nós temos mercadoria todo domingo aqui disponível aí. E um abraço aí para os nossos amigos aí de São Paulo aí, ó. Nosso vocês amigo Beto. Assistindo. Nosso amigo Beto, Ivanildo. Ivanildo, Mauro Carvalho. Luiz aí, Almeida. Luiz Almeida aí, ó. Um abraço do Galego Chinela aí. Todos que assistem, maravilha o Nordeste aí, viu? O Galego não vem domingo, mas quando vem anima a feira, já veio é um bocado de cliente aqui de manhãzinha, já fez compra. Mas Galego, você não vem domingo, nossa, eu assisti mais aqui no meio desanimado. Agora vocês, mulher, assista animado, o Galego tá aqui, fazendo aquela promoção, uma promoçãozinha boa, né, papo? Isso, é verdade. Sabe que nós, quando nós chegamos, nós animamos o canal aí. É verdade, é anima Galego, mesmo. O canal fica meio triste, rapaz. Eu tava olhando no domingo, fica meio esquisito. É verdade, Galego. E com eu não, eu boto pra animar mesmo. Anima mesmo. Bom, Galego, teve um inscrito nosso que mandou ele perguntar novamente se você trouxe a cidade que ele encomendou. Pelo número que ele encomendou. O número, se eu não me engano, foi 45, 46. 46, é o nosso amigo Armando. Então, domingo eu trouxe ela, mas eu vim em Terezinha, com o dia disponível. Agora, eu vou trazer aqui, vou trazer para Brejão, se Deus quiser, outro domingo que vem ou no outro. Pronto, aí, Armando, já fica aí atento, né? 45, 46, se eu não me engano. Isso. Viu? Nós estamos fazendo para nós trazer. Bom, tá certo, tá dado o recado. Os pazinhos, mas acabou no giro. Bom, tá bom. Acabei esquecendo dele, ó. Mas agora se lembrou e vai agora trazer. Lembrei, né? Então, beleza, meu patrão. Fique com Deus aí, vocês aí, um abraço. E vocês, meu povo, aonde que é barato? No Galego da cidade. Valeu, valeu, tchau, tchau. Valeu. Até domingo, se Deus quiser. Se Deus quiser, tchau, tchau. Olha aí, gente, olha aqui a loja do nosso amigo Tata, aqui em Brejão, Pernambuco, na Feira Livre. Vamos mostrar pra vocês aqui, ó, a variedade de produtos que ele tem. E você da sua casa que está assistindo, né? Está precisando de um desses produtos, venha, venha aqui comprar com o nosso amigo Tata. É isso aí, ó. Os bonés. Lembrando, gente, que assistiu o canal. Chegar aqui e dizer o que assistiu o canal, que viu no canal, ele vai fazer aquele preço, viu? Preço especial. Tem um desconto especial. Nosso amigo Tata. Olha aí, vou mostrar também por aqui, ó. Chapéus. Tá vendo aí, gente? Olha aí.
variedade de produtos, nosso amigo Tata. Um abraço a Pedro Bernardo, aí Baté, e toda a família Bernardo. As mãos familiares do nosso amigo Tata. Olha aí, gente. Variedade de produtos. Aqui essa parte aqui para crianças, né? Se você está procurando de brinquedos, venha para a loja do nosso amigo Tata. Mais bonés, chapéus. Olha aí. Desse jeito, pessoal. Chapéus de palha. E olha ele aí, nosso amigo Tata. Bom dia, tudo bom, pessoal? Vamos vir pra festa de noite, né? É. E vim comprar as coisas logo cedo, né? Fico logo cedo. Pra vir pra festa de noite, com certeza. É isso aí. Valeu, um abraço, Bernardo. Aí lá de Baté, meus irmãos. Vão trabalhar, acabou de preguiçoso. Né? Valeu, Tata. Valeu, bom dia. Um abraço. Valeu. É isso aí, pessoal. Estamos aqui com o nosso amigo Fernando. Olha aí, a variedades, estampas de cuecas que nosso amigo Fernando tem. Vamos lá, vamos vir para a loja do nosso amigo Fernando aqui comprar aqui na Feira Livre de Brejão. Olha aí, gente. Nosso amigo Fernando, bom dia. Bom dia, estamos aqui mais um domingão. Domingão de festa, hein? Isso, domingo de festa. Hoje à noite, vem para cá que vai ser bom. Vai ser bom. Hoje é Laírto, Priscila Senna, Rafaela Santos e Leonardo Santos. Hoje é bacana, até eu mesmo. Olha, vamos embora, vamos vir para aqui, pessoal. Vamos lá. Daqui a pouco eu estarei passando aqui o recado Vem com a cueca para dançar o forró. Isso aí, ó. Cueca, calcinhas, né? É isso aí. Sutiã. Olha aí, gente. As calcinhas. Sutiãs com o nosso amigo aqui, Fernando, na Feira Livre de Brejão. Também tem shorts, calças. Olha aí, os shorts. Olha aí, gente. Tá vendo aí? De qualidade. Tem as mangotas também. Tem as toalhinhas para as crianças. Mais shorts também. Bora, short. Olha os shorts. Esses aqui são tops, viu? Esse aqui é quanto? A partir de é quanto? Só 20 esse aí. Oh, 20 reais, tá vendo? É barato demais. É, ó. Chapéu pra mulherada e chapéu de palha também, ó. É, ó. Olha isso aí. Primeiro. Na outra festa pra abusou um desses. Foi mesmo, foi, viu? Foi. Com certeza Laírton vai usar um desse também hoje. Ah, vai ser um show topado hoje de Laírton. Olha aí os bonés bonitos, gente. Olha aí. Bonito mesmo os bonés, olha aí. É com o nosso amigo Fernando. Venha adquirir o seu, venha comprar, venha escolher, que aqui tem variedade, tem preço. Olha aí, ó. Cada um mais bonito que o outro, viu? E eu já vendi dois bichinhos desse hoje. Aí, tá vendo? Também é um produto de qualidade, né? É, de qualidade. É barato, né? É verdade. Se fosse numa loja era 40 conto. E eu garanto que eu que compro. 25. Eu compro aqui e uso, não é isso, meu patrão? É. A semana passada eu divulguei um aqui e acabei ficando com ele. É isso aí. Então, Fernando. E domingo chega mais, outras cores. Olha, domingo tem novidades. É, chega, vai chegar mais disso. Então, beleza, meu patrão. Pois olha, beleza, até domingo. Se Deus quiser. E durante a semana nas festas da nossa região. Ô, nas feiras da nossa região. Ô, já tô no clima da festa. É. Valeu, Fernando, um abraço. Valeu. Tchau, tchau. Até domingo. Deus quiser. E aí, senhor Antônio, tudo bonzinho? Primeira, senhor Antônio. Melhor pastel da cidade, da região, com nosso amigo Antônio. E Damião, bom dia. Bom dia, Fábio, pessoal que acompanha o Canal Maravilha do Nordeste. Um bom domingo a todos. Né? Valeu. Vem nas redes sociais também. Fábio Luna, que é na Maravilha do Nordeste. Isso aí, Damião. Valeu, um abraço. E mais tarde estaremos na festa, né, Damião? É isso aí, um abraço pra você. Bom dia, seu Manuel. Bom tudo dia. Bom? Bom. Graças a Deus. É. Nosso amigo aqui, bom dia, meu chefe. Bom dia, meu. Tudo bonzinho? É. Primeira. Olha nosso amigo aqui. É. Tudo bom, meu patrão, lá da Curica. Primeirinha. Isso. E o nosso amigo aqui lá da Vila Barreiros. É. Tudo bonzinho? Primeira. Então é isso aí. É a barraca dos amigos, né, seu Manuel? É. Seu Manuel, nós hoje vamos mandar um abraço para Erinaldo, Vânia e Aldo, da Padaria Lima. Da rua? Da rua Caiana. Aqui em Brejão, né? É. É isso aí. Olha o nosso amigo chegou. É isso aí. Olha o nosso amigo chegou por aqui também. E aí, José Rosa, tudo bom? Primeira, graças a Deus. E o Mané de Viado. É nosso amigo. Essa aqui é a barraca dos amigos, viu? É isso aí. Valeu. Valeu, José. É isso aí. Nossa amiga Ana Luna. Tudo bom? É isso aí. É isso aí, seu mano. Depois já tá dado o recado aí, nosso amigo Arinaldo Ivan, né? Manda um alô pra Antônio, né? Que bota areia pra toda a região, né? Isso, um abraço, Antônio. Dona Quitéria. Dona Quitéria. E aquele pessoal bom ali no estado, né? Isso. Manda lembrança pra nós. Família de Rosivaldo, família de Lorinaldo, de Cristiano, lá em São Paulo. Roberto.
Rogiro, toda a família Pereira, a família de Rosival também. É verdade. Né? Toda a família, a família Caetano, né? É. É isso aí, um abraço. A família lá do senhor Antônio Legado também. Isso. Essa família Soares, a família Vicente. Tá bom, todo mundo aí da família lá. É. E a família nossa também, né, seu Mané? É, família nossa também. Seu Mané, e hoje vai ter uma festinha, né, aqui? É, vai ter uma festa boa. Ah, uma festa top extra. É. É aniversário da nossa cidade, pois vai ser comemorado hoje, né? Comemorado hoje. 66 anos. É. Vai ser uma grande festa aí com nós. Vai ter um artista da terra, que é o amigo Leonardo, né? É. Leonardo Santos. É. Vai ter lá aí todos os teclados, Priscila Senna e Rafaela Santos. E a gente tá por aqui. É. E vamos vir, pessoal, vamos prestigiar esse grande evento hoje na nossa cidade, né? É. E mais hoje, um abraço mais pra quem, seu Manuel? Um abraço pra meu amigo Valdo, né? É, Alfredo, né? De pé. Alfredo, Valdo. Seu Genésio, que eu vi ele agora há pouco. É. Um abraço também pra Dominícia, lá em Mato Grosso. Pra Luiz Dordado, né? Isso. Que ali é um amigo de infância, né? Isso aí, sim. E para todos os nossos inscritos do canal, né? Exato. A Beto, filho do seu Chico, Dona Cícia, toda a família. Isso, Mauro Carvalho, Luiz Almeida. É isso aí. Evanildo, meu patrão, Evanildo Farias. Evanildo Marques. Isso. Um abraço para toda essa turma que nos acompanha, que nos assiste. Quem mora em São Roque, São Paulo, né? Minha prima, né? Isso, um abraço. Minha cunhada que mora em Rua Miúda, município de Arapiraca, Alagoas. Alagoas. Né? É. E um alô para minha irmã que mora na Coop, né? Isso. Maria. Minha namorada aqui, o senhor tem correto. É, verdade. E meus amigos que estão aqui. Isso, Brasil, né? Isso, é verdade. Feliz, é verdade. É. Pois tá bom, seu Manel. Pois é. É sempre um prazer estar aqui todos os domingos falando com o senhor, falando com nossos amigos, mandando um abraço para todos os inscritos. Um abraço para o senhor Antônio, que mora na Portuguesa, né? Seu Antônio Alegário. Antônio Alegário, e a família dele. E a família dele, é verdade. Isso, é verdade. É isso aí. Pois é. Então, um abraço para todos. Obrigado. E até próximo domingo, se Deus quiser. Valeu, um abraço. Olha, é isso aí. Na cidade de Brejão, não é isso, meu patrão? Pecafado no chão. É isso aí. Bom dia, meu patrão. Bom dia. E hoje o que tem aqui para vender de plantas? Meu aqui? Patrão, tem a muda de jabaticabra. Essa daqui, né? Essa aí, a jabaticabra. Qual o preço dessa muda? Essa aí é R$70. R$70. Essa grande é 120. 120 essa aqui? Essa aí é 120. Isso. O que mais? Isso aí é palmeirinha, essa é palmeirinha. Qual preço? Essa palmeirinha é barata, é R$20. R$20. Levando 3, né? 30. 3 é 30. Esse pezinho é manga, né? Essa manga é a manga rosa. Manga rosa. É R$20 ela. R$20. E a aparelhinha é 30. 30. Manga é assim, isso aqui é enrolado. Isso aqui é coqueiro ou é palmeira também? Isso aí é a palmeira. Palmeira. Isso é palmeira indiana. Palmeira indiana. Olha. É bonita, viu? Olha aí, gente. Você está pensando em comprar uma árvore frutífera, uma árvore para enfeitar seu jardim, sua casa, seu terreno, vem aqui, ó. Hoje em Brejão tem, com certeza próximo domingo tem também. É isso aí com o nosso amigo aqui. O senhor é aqui de Brejão mesmo? Sou de Garaúns. Vai vir sempre mas aqui para Brejão? Mas eu nasci e me criei aqui, minha terra natural, de Brejão. Vai vir sempre aqui ou só eu vem hoje? Eu aqui aqui em Brejão. Próximo domingo tá aqui também? É uma base de uns 3 meses que eu vim, 6 meses que eu vim. Foi, né? Passa aqui de mês em mês ao mês. Ah, próximo mês está aqui novamente, né? Novamente. Então quem se interessar, que está assistindo quem esse vídeo... Se interessar pode chegar aí, o preço é bom. O senhor também tem telefone? Dá o número de telefone. Passa o número de telefone se alguém está assistindo. 817-981-74-28-27. Pode dizer assim, Manuel das Plantas, Manuel das Plantas e Manuel das Meninas. Pronto. Tá certo então. Valeu, bom domingo para vocês. Obrigado. Tchau, tchau. Bom dia, Graça. Olá, bom dia. Tudo bom? Todos que vêm o canal, bom dia. Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Hoje nossa cidade está em clima de festa, né? Clima de festa, venha comprar seu look se ainda não comprou. Isso, é isso aí. Uma variedade de preços especiais tem. Só assistindo o canal aqui tem desconto. Eita, tá vendo aí, pessoal? Tem o desconto. Olha, Ana Luna, tá vendo aí? Diga assim, tá assistindo o canal. Desconto tá na hora. Ainda dá tempo, você vem comprar sua roupa. Dá tempo, porque a festa é de noite. A festa é à noite, Meninas, aqui tem bastante, ó. Aqui, ó. Pra vocês que gostam desses topzinhos aqui, essas blusinhas.
E ó, pra festa ainda dá tempo, tem calça, tem bermuda, tem short, é isso tem aí, camisa, ó. Tem calça olha. Inteira, calça rasgada. É verdade. Meu já comprou a dele. Aí, Bel, primeirinha, Bel. Graças a Deus. Nossa, amigo Bel, já comprou. É isso aí. Comprei. É, Bel? Graças a Deus tem as coisas boas aqui, né? É isso aí, Bel, meu patrão. É isso aí, gente. Vem comprar valeu, aqui. Família. Valeu, Bel. Um abraço pra você e a família. Valeu, nosso valeu. Amigo Bel. Valeu, valeu. Tchau, tchau. Vamos lá comer com o Maracona. Oi, vamos marcar o dia. Diana vai? Vai, Ana vai também. Tem a Fabiana. Ô, a Fabiana vai também, vai. A família toda, Bel. Valeu, um abraço pra todos de família. É isso aí, as camisas também, ó. Lindas camisas. Só quem tem dessa sou só. Eu. É com exclusividade com graça. Aqui em Brejão nos domingos. Um abraço pra Nito, em Bom Conselho, pra esposa dele, Cida, que todos os domingos assiste o canal. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Isso. Olha aí, gente, tem mais variedades aqui. Um abraço também pra Anitta, nossa amiga Anitta aqui de Brejão, Nildinho. Como é o nome isso aí, pois venham pra aqui, venham escolher seu look, né? Venham pra cá que... E tem o desconto, né? Assistindo o canal tem o desconto. É verdade. Então, valeu. Valeu, um abraço. Tchau, graça. Até semana que vem, se Deus quiser. Tchau. É isso aí. Um abraço e boa festa para todos. Pra nós todos. É isso aí. Tchau, tchau. Boas compras também. E boas compras também. Tchau, tchau. Olha aí, pessoal. A estrutura já está montada aqui na praça, onde logo mais à noite, a partir das 8 horas aqui na praça, o vereador José Augusto Pinto terá essa grande festa, esse grande evento de emancipação política da cidade de Brejão, Pernambuco. É isso aí. 66 anos de emancipação política, completou no dia 1º de março. E hoje será a festa aqui, né, na praça. E as atrações são excelentes, viu? Desde já, venha com a sua família e amigos, venha prestigiar nossa festa, venha curtir. Vai ter Laírton dos Teclados, Leonardo Santos, Rafaela Santos e Priscila Senna. É isso aí, gente. Aqui na Praça Central, aqui em Brejão, Pernambuco. Olha aí o palco, toda a estrutura já está montada. Um abraço para Dejaí Produções e Eventos. Ao meu irmão José Roberto Caetano, Beto e toda a família aí em São Paulo, um abraço. Seus familiares aqui também em Brejão. Alcemir e família lá em São Paulo. Idolei e família também lá em São Paulo. Robson e família em São Paulo. Evanildo Marques, meu patrão, um abraço. Toda a família. Marcos Carvalho, Luiz Almeida. Luiz Almeida aí, Luiz Almeida 020. Canal aí do nosso amigo Luiz Almeida. Ivaneuza Miranda, um abraço Ivaneuza Miranda e toda a família lá em Garanhuns, aqui em Brejão. A Gisele Barra Nova, um abraço Gisele Barra Nova. E o Elias, toda a família. O nosso amigo aqui também em Brejão, nosso amigo Arnaldo aqui em Brejão, um abraço. Um abraço também a Gilvando de Souza, cantor e compositor em São Paulo, um abraço Gilvando de Souza. A José Cassiano, um abraço José Cassiano. Um abraço também ao meu amigo Carlinhos de Cida, lá no Sítio Medeia, toda a família. Um abraço, Carlinhos, toda a família. Um abraço a Marcos, aí Garanhuns, Marcos. Marcos que é filho do seu Manelzinho Dinda. E os netinhos Samuel e toda a família. Ilza Ferreira, um abraço, Ilza Ferreira. Fernando Leandro, um abraço, Fernando Leandro. Um abraço também, Marineide Siqueira, né? Toda a família Siqueira. A Claudenice Amorim, Renata Caetano, Josenilda Ferreira. Um abraço, Rosval Silva e família, Rosval Caetano. Toda a família Caetano aí no estado, Rosivaldo Sítio Vista Alegre, meu amigo Rosival Silva e família aí em São Paulo e aqui em Brejão. Ricardo Veríssimo em São Paulo, um abraço em casa, toda a família. Um abraço também a Givaldo em Garanhuns, Luciene Lopes, Ivan, Dona Maria, um abraço para Ivan lá em Maceió. Ivan, um abraço para meu amigo Ivan. Tamo juntos. Manuel Garanhuns, Manuel São Paulo, Jerusa Maria. Adriana, Drica na Roça, do canal Drica na Roça. Um abraço a Adriana, Joyce. Senhor Dema e família aí no Sítio Vista Alegre, um abraço, senhor Dema. Vamos lá também, vamos mandar um abraço para Arnaldo Siqueira. Socorro Leite, um abraço. Joca e família, Bal, Lila, Cícero, Givanildo, Givanildo, Sujal, Jacil, Demília, Danilo, Lende e toda a família, um abraço. Um abraço também para Maria de Junadi, Cleonice e familiares, Rubens e Dudu e família. Junadi de Tico e família, um abraço, Junadi, meu patrão.
da Márcia de Cio, na Vista Alegre. Osvaldo, Márcia e Juan e família. Cícero e família, Dominice, Alfredo e Daci. Um abraço também a Diego Calado, aqui de Brejão, e o primo dele, nosso amigo Bruno, lá em Recife. Um abraço, Bruno, de Recife. E toda a família. Um abraço aí ao pessoal aí do grupo do WhatsApp, né? Albuquerque. Um abraço, Diego e Bruno. Ana Rodrigues, Maria Guimarães, Jeep Chileiros. Um abraço, meus amigos, Otaviano e Helena, lá em Brasília. Isaías Santos, um abraço. Um abraço a todos os inscritos do canal. Sintam-se todos abraçados. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelas curtidas, pelos compartilhamentos. Obrigado a você que chegou, foi novo no canal, se inscreveu, ativou o sininho das notificações. E é isso aí, gente. Até mais tarde à noite aqui na Praça Central, nessa grande festa aqui em Brejão. A festa de emancipação política de Brejão. 66 anos. Um abraço para todos e até mais tarde, se Deus quiser, gente. Um abraço.